ideia. Foi Bora, Bruna! O que é que ele está à espera? Não é? Para onde é que foi a bola? Nem sei do meu filho. Ele costumava estar ali a apanhar as bolas. Será que ele foi? É uma saída em falso. Queres uma chica? O quê? O que é que tu faz? Direto aí a bola! Então, que é um nódulo que estou a trazer a lei, não é? Não é nódulo? Vamos ter. José Pedro, sim. Não estava cá? Eu estava no passado. Estava cá no passado, mas não tinha ver o estado. Agora é que não era mão, pai, era mão. Bandeirinha ali assinando fora do jogo. Ou muito. Mas ela não era nada.
Sem intenção. Se alguém é que não ia conseguir sair dali. Ai, no Cláudio e no. Porque ela não vai deitar no. Agora, quem é outro? Ai, vai deitar no jamais. Vai, porque só é um já está. Sai jogar, Marco! Sai jogar, Marco! Agora vai deitar-me no palco. Vai, David! Vai deitar-me no palco. Vem, David, vem! Na próxima! Golo! Ai! Golo! Golo! Célio, aos 16 minutos, marcar um zero. Agora faltas tu, fruto, um bolinho! Solta-te lá! Deixa estar de lado, é com as mãos nas costas. Só vês aquilo que não queres, ó ar! Pois é, eu sei. Só vê aquilo que não queres. Ó Jorge, tu és o meu Jorge, tu fazes tanto! Olha aí!